as águas pra cima. Olha, pergunta lá ele se ele sabe o que é isto que está aqui no chão. Aqui no chão, o que é isto que está aqui no chão? Então, vai. Sim, sim, eles fazem mesmo aqui pão. Aqui era a adega, estás a ver a adega aí? Ah, era o Ferreira aí. Ah, engraçado. Olha aqui. Just like that, they are still working. Yeah, they are still working, but they don't work. Há muito aqui. Já é saída. Já é saída. Olha, aqui era a escola. Aqui era a escola primária. Era. Aqui era a escola primária. Until the fourth grade. Yeah. First, second, third and fourth grade. Aqui diz quando a escola era primária, nos tempos que já lá vão, eu tocava a punheta só com uma mão. Ai, que caralho! Não, quando a escola era a primária, nos tempos que já lá vão, basta a secretária, a régua era a lição. Quem bate numa criança, usando de violência, sacode-lhe o pó da esperança e rouba-lhe a inocência. Mas é que é verdade. Se o zero define a moda, não, se o zero define o nada, a esquerda nada contém. Com o 1 à retaguarda, podem ser 100, vence 100. Muito bem. Mas o meu poema foi mais complicado.